Aumentar tamanho de texto. Daniel Bisogno causa furor ao hablar del elenco del programa Intrusos. Please sua opinião de Luscando actores de Jocin habla mais de uno. Desde que Televisa e YTV Azteca iniciaram la batalha por El Rating, el contenido de las emisiones de ambas televisoras es muy similar. Sin embargo, las estrellas são las encargadas de definir la preferência del público. Entre os programas que o causado maior polêmica por El Cambio de Presentadores se encontra Ventaneando, pois, ao celebrar o 20º aniversário del programa encabezado por Paty Chapoy, se generaram rumores sobre o reingresso de Juan José Origel, quem foi uno de los iniciadores del projeto. Sin embargo, depois de várias especulações, Pepillo Origel se uniu com outros ex-candactores de Ventaneando para estar à frente de Intrusos, uma nova produção de Televisa que pretende ser-lhe competência ao vespertino de TV Azteca, que incluso intentou contratar a Atala Sarmiento, pero que por questões econômicas foram rechazados por la ex-estrela de TV Azteca. Recentemente, Daniel Bisogno habló del elenco que conforma o projeto de San Angel, integrado por Pepillo Origel, Aurora Valle, Marta Figueroa e Maca Queredo, bajo la producción de Carmen Armendariz. El presentador de Ventaneando auguró que Intruso será um rotundo fracasso, pois mencionou que los presentadores foram expulsados de la emissão de TV Azteca por sua falta de carisma e talento. Asimismo, Daniel Bisogno impactou a audiência del programa de espectáculos debido a que El Candactor foi o mais lejos, expressou que los proyectos de Televisa são como de esas escuelas que recogem las lacras de las outras escuelas. Tu que opinas? Com informação de YouTube, breve notas de atualidade foto, SDP Notícias, é o Universal Y Nota MX.